сейчас думал, кого-то нету. You wanna see my lightsaber? I haven't figured out how to use it yet, but you know. Can I interest you in some Colt 45? It's like I'm trapped in a nightmare here. Ninguém. Eu vou te mostrar. Vai mostrar que, o quê? Como é que fuma? Pera aí. Que é isso? Nossa senhora, que é isso? Que é isso, Rafael? Você tá brincando comigo? Peraí que eu vou te mostrar pra ele. Que é isso, Rafael? Me fala que é isso. Você é brincadeira? Você tá brincando comigo? Me fala que é isso, Rafael? Isso aqui é a verdadeira maconha. Você tá louco? Você tá louco, trem? O que foi? Você tá louco?